Tio, o piso que esquenta já tá instalado? É da sala pra dentro. As Aqui eu vou crianças colocar iam o molhar seguinte. muito a casa. Eu acho que o ambiente não combina, ia ficar estranho, entendeu? Alexia, ligar o ar da sala. Mano, deve ter uma fogueira no apartamento de baixo. Peguei a visão. Ele comprou o apartamento de baixo pra pôr uma fogueira pra aquecer o apartamento de cima. Aqui é o que, tio? Aí, quente, madeira.